Prezados acadêmicos do curso de Pedagogia, em nome da coordenação do curso, da equipe do curso de Pedagogia, eu quero dar as boas-vindas a vocês nesse ano de 2019, que é o terceiro ano do nosso curso de Pedagogia. Neste ano, no terceiro ano, nós teremos uma ênfase no eixo da docência do curso com as disciplinas de estágio supervisionado. Então, nós teremos o estágio supervisionado na educação infantil, o estágio supervisionado nos anos iniciais do ensino fundamental, que terão uma dimensão mais prática da formação do pedagogo. Essas disciplinas serão ministradas pela professora doutora Sandra Regina Gardacho Pietrobon, que dará todas as orientações referentes a essas disciplinas, a essa atividade mais prática, que será realizada nos centros de educação infantil, nas escolas de ensino fundamental, anos iniciais. Também a partir do terceiro ano, nós temos uma ênfase maior no eixo da gestão educacional do curso de pedagogia, na formação do pedagogo. No caso do terceiro ano, a disciplina Pressupostos Teórico-Práticos de Gestão Educacional dará essa ênfase trabalhando principalmente a organização do trabalho pedagógico na gestão educacional, o trabalho do diretor, o trabalho do coordenador pedagógico. Eu gostaria então de desejar, em nome da coordenação do curso e toda a nossa equipe do NEAD da Unicentro, um ano de muitos bons estudos e sucesso para todos.